Há vagas para administrador de fazenda, ajudante de eletricista, ajudante geral, atendente de balcão, atendente comercial, auxiliar de cabeleireira, chapeiro de lanchonete, cozinheira, doméstica, emissor de passagens, fiscal de caixa, frentista, motorista de automóveis, operador de caixa, pacoteiro, professor ou professora de dança, repositor de mercadorias, representante comercial, técnico em enfermagem, trabalhador agropecuário em geral, tratorista, vendedor ou vendedora no comércio varejista, recepcionista e ou vendedor e web designer.